Conheci uma dela, depois que eu vi como ela dança, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha, só agora perceber. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci uma dela, depois que eu vi como ela dança, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha, só agora que eu me percebi. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Select a champion. I'm like, hey, what's up? Hello. Since you're pretty, Charlene. I just wanna chill. Got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip and now she remixing for low. She my track queen, let her hit the bando. We be counting up, watch how far them bands go. We just set a goal, talking matching Lambos. I'm 56 a grand. Champion. Prepare for battle.
I usually prefer to travel light. On my trail. Your sight fails you. Good night.
something good. Remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I guess. Overtime. Good night. Your king a big hug. Kinesa. Seconds remaining.
User joined your channel. E aí, meu? Oi. Beleza? É? Beleza? Aham. Ô, meu. Fala aí. Tá streamando, né? Aham. Tá ouvindo? É meu retorno depois de 2 minutos. Vai ajeitar aqui pro YouTube. Pô, terça-feira tá chegando os 50 mega, eu te falei, né? Não. Aham. Pode crer. Eu não tenho ideia do gol que eu fiz hoje. User joined your channel. E aí, seus vagabundos? E aí, meu? Tchau. De buenas? Buenas. Não é o Homer, né? É. Puta merda. Ah, não vou falar mal dos outros, mais que eles aparecem, Tess. Tá louco. Esse aqui é o... É, ficamos... Já instalou o jogo, já? Sim. Já criou a conta? Já. Tava até treinando já lá nos bots. Azar. O Homer também joga. É mesmo? É, quando ele não quita, quando tá lagado, ele joga. We'll be right back.
mandar um link. Eu falando com a guria me respondendo ali. Hey, wake up! Falando o quê? Eu falei com a streamer aí e ela me respondeu. Não, eu tinha um elogio ali. Hey, wake up! Vou abrir o bagulho ali. Fala de... Pô, só daí, tipo, eu tenho que meter em jogar ali, né? Tô... Pá, não, óbvio, mas... Vai abrir o jogo, né? Tá. Eu tenho que te adicionar no game ali? Aham. Tá. Eu espero. É em português que tu deixa ali? Aham. Não quer dizer com o servidor, é só pro tirar o bagulho, né? Hey, wake up! Hey, wake up!
Por quê?